Fala, queijada! Tudo belê? Não é surpresa que a semana começa com a lista ok-ok. Mas a lista ok-ok de hoje tá cheia de surpresas. Não é de hoje que as celebs adoram dar o ar da graça nos momentos mais inesperados possíveis, só pra deixar os fãs chocados. Juliana está desmaiada. Chamo, chamo. Então pegue os óculos e se recomponha pra... Lista ok-ok, os famosos que mais surpreenderam os fãs! I'm right here! Boo! 5! Que atire a primeira bomba de açúcar quem nunca foi pro karaokê arrasar na performance de Single Ladies. Era o que três amigas estavam fazendo numa bela noite em Miami quando ela, Beyoncé Giselle Knowles Carter, primeira de seu nome, rainha das Destiny's Child, Sasha Fierce, senhora Carter, mãe da Blue Ivy, a Queen Bee herself, escutou as garotas cantando e acompanhada por Kelly Rowland, entrou na sala das minas e ajudou na cantoria. 4! O One Direction ainda era um quinteto. Saudades, hein? Por onde anda? Quando resolveram dar um rolezinho pelo parque do Harry Potter. Imagina você lá orando pra Santa Hermione te proteger da montanha-russa quando chega o Louis, as if nada estranho estivesse acontecendo. My God! E aí o Niall vem perguntar que doce você quer. Oh my God! Best day ever! 3! Katy Perry se disfarçou de biólogo loucão, de stripper vovó, de patricinha, porém princesa, de piadista plus MC judeu e de palha-sitters pra pregar uma pecinha na galera no clipe de Birthday. A moça até simulou um acidente de carro que dizem por aí deixou as crianças tudo apavoradas. Falaram também que uma convidada precisou sair, pois ficou hashtag chateadíssima. 2! Já que estamos falando de clipe, o Adam Levine e os outros lá que ninguém sabe o nome, mas que juntos são conhecidos como Maroon 5, entraram de bicão em vários casamentos pro clipe de Sugar. Alguns noivos sabiam da brincadeira, mas as noivas e os convidados ficaram tipo: oh my God, what the fuck is happening here? Tem gente que fala que foi tudo armado. Jamais saberemos. Mas eu acho que sim, né? Precisa abrir uma categoria no Grammy pra cantor mais fofo, gente. E vocês já sabem quem ganharia, né? Ele mesmo, Edzinho. O ruivo tava lá fazendo umas comprinhas no shops quando ouviu uma garotinha cantando We found love right where we are. Daí ele pulou no palco e catou o microfone pra fazer um garotinha fit Ed Sheeran. Ai, ai. What a nice guy. E essa foi a nossa. Lista ok-ok, os famosos que mais surpreenderam os fãs. We found love. I'm right here, sing with me. Assine o ok-ok para mais surpresas, exclamações e oh my God. Don't wait too long. There ain't nothing wrong. Everything reminds the quick, push it in, subscribe.